Enigma do Oriente. Fala pessoal, bom dia! Esse é o canal Enigma do Oriente, tudo bem com vocês? Bom dia, boa tarde ou boa noite, tá bom? Bom, o nosso tema é se ele ou ela pensou em você hoje. Você vai mentalizar e vamos ver se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Opção 1, Pombogira Cigana. Opção 2, seu José Pilintra, para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Opção 3, Dona Maria Padilha. Opção 4, Senhor Tranca-Rua. Mentaliza a pessoa e vamos descobrir se ele ou ela pensou em você no dia de hoje, tá bom? Bom, quero lembrar vocês da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp, tá bom? Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Opção 1, Pombogira Cigana. Opção 2, Senhor José Pilintra, para quem já teve relacionamento. Opção 3, Dona Maria Padilha. Opção 4, seu tranca-rua, para quem nunca teve relacionamento com essa pessoa. É uma pessoa que você está conhecendo ou uma pessoa que você já conhece, tá bom? Ou um novo amor, né? Pode ser seu novo amor. Vamos dar início para quem escolheu a opção número 1, Pombogira Cigana. Se essa pessoa que você já teve relacionamento pensou em você no dia de hoje. Mentaliza. Será que essa pessoa já pensou em você agora, nesse momento? Mentaliza aí, vamos ver. Se ela pensou em você e como pensou também, né? Vamos descobrir aqui. Número 1, Pombogira Cigana. Muito bom aqui, hein, pessoal? Olha a Pombogira falando aqui pra vocês, ó. Eita, Lelê. Então, pessoal, preste atenção. Deixe-me falar pra vocês aqui. Se a pessoa pensou assim em você hoje, pensou com uma energia de te procurar, pensou com uma energia de voltar pra você, pensou em você com uma energia do, no sentido de o melhor para vocês ele está por vir, né? Essa pessoa aqui, ela pensou em você com uma energia de bastante desejo sexual, com uma paixão muito forte também. Essa pessoa pensou em você querendo te procurar para tentar ter uma harmonia com você, entendeu? Essa pessoa sabe que tem que agir com honestidade, tem que vir demonstrar sentimentos para poder equilibrar as coisas entre vocês, para poder estabilizar e trazer uma segurança. Essa pessoa aqui gosta de você, tá? Pombogira Cigana sai aqui de novo, falando para você que essa pessoa pensou em você com uma energia de reconciliação, exatamente. Essa pessoa tem desejo de tentar se reconciliar com você. Por quê? Porque essa pessoa acredita ainda que pode ter um recomeço com você, aonde vocês consigam curar o problema que aconteceu e com isso trazer uma prosperidade de abundância de sentimentos. Essa pessoa aqui, ela quer se envolver com você novamente. Ela tem esse desejo de tentar arriscar de novo, porque ela acredita que se ela arriscar, ela vai ter sorte para poder vivenciar esse amor que vocês sentem. Por quê? Porque ela acredita ainda que existe uma chance de renovar as coisas entre vocês. E ela realmente, ela pretende vir atrás de você, ela pensou em vir atrás para se declarar para você. Só que ela existe uma dúvida, né? Se você vai recepcioná-la bem, se você vai tratá-la bem, se ela vier atrás de você. Então, por isso que essa pessoa fica em cima do muro. Essa foi a opção número 1 da Pombogira Cigana. Não combinou com a sua história? Você acha que não tem nada a ver? Assista a opção número 2 do Senhor José Pilintra, tá, pessoal? Ou participe da promoção, onde eu respondo as 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo, tá? A resposta é via gravação de áudio ou gravação de vídeo, tá bom? Dada no mesmo dia, só com a sua energia, tá bom? Ou faça, ou quero lembrar também que fazemos, tá? Trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Ok, pessoal? Deixe o seu nome para a corrente de oração. Que a Pombogira Cigana abençoe você e abençoe as pessoas que você gosta. Vamos também para a opção número 2, a opção do Senhor José Pilintra, tá? Para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Vamos ver com o seu Zé se essa pessoa pensou em você no dia de hoje
E como essa pessoa pensou em você? Como essa pessoa pensou? Isso é mais importante também, né? Lembrando que a opção 2 são para pessoas que já tiveram relacionamentos. Salve, Senhor José Pilintra, luz dos meus caminhos. Vamos ver? Aqui já é um sim absoluto, tá, pessoal? Opa! Eita, Lelê, o negócio é bom, hein? Caramba, pensou sim, gente. Tava bom demais, né? Bom, aqui no número 2, para você que já teve relacionamento com essa pessoa, sim, ela pensou em você, pensou em te convidar para o encontro, pensou em te ver, pensou em te encontrar. Essa pessoa, quando pensa em você, ela pensa com essa energia ainda. Ela sente a sua falta. Se a pessoa gostaria de te mandar mensagem, gostaria de conversar com você, para trazer uma harmonia, para te surpreender, para trazer uma estabilidade, para demonstrar para você que ela tem desejo e que ela pensa em você. Se a pessoa gostaria que você soubesse que ela não te esqueceu nenhum só momento. Apesar dos apesares, apesar de tudo que aconteceu, essa pessoa não consegue te esquecer porque você tem uma importância grande na vida dela. E ela sim gostaria que você soubesse disso. Ela gostaria de estar vivenciando uma vida com você nesse momento, com harmonia, uma vida tranquila, aonde vocês pudessem se acertar. Entendeu? Essa pessoa sabe que tem algum problema com você que tem que ser resolvido, mas essa pessoa, ela entende que vocês têm uma conexão ainda e que vocês ainda estão no caminho um do outro. Por isso que essa pessoa aqui tem toda uma energia de resolução dos obstáculos para que vocês possam ficar juntos. Ela acredita na possibilidade que as coisas ainda vão melhorar para vocês. Então, essa pessoa pensou em você sim, pensou com uma energia de otimismo, pensou com uma energia de amor, de uma energia de sucesso. Seu Zé fala que essa pessoa ainda vai te fazer um convite, tá, gente? Ela pensa bastante nisso e tem esse desejo. Ela já vem planejando esse convite aí para vocês poderem se acertar. Muito bonita essa tiragem do seu Zé, tá? Desde já, coloque o seu nome nos comentários. Coloque o nome da pessoa que você gosta, para que você participe da corrente de oração. E seu José Pelintra abençoe você e sua vida. Então, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho. À medida que você ajuda o canal também vem aqui para te ajudar, né, gente? Saravá, Senhor José Pelintra. Pessoal, já sabe, não combinou com a sua realidade. O WhatsApp está na tela aí, tá? Participe da promoção onde eu respondo às 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2199 703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais também. A resposta da promoção é via gravação de áudio ou gravação de vídeo, ok? Opção 3 é a opção da Pombogira, Dona Maria Padilha. Vamos ver com a Dona Maria Padilha, para quem nunca teve nada com essa pessoa. É alguém que você já conhece, alguém que você está conhecendo. Você está pensando nessa pessoa agora? Vamos ver se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Mentaliza a pessoa. Traz a energia dessa pessoa para cá. Salve, Dona Maria Padilha. Se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Então, pessoal, preste atenção. Aqui, claro que essa pessoa pensou, tá? É uma pessoa que pensa muito em você, é uma pessoa que tem um ciúme de você, é uma pessoa que ela fica querendo estar com você. Ela sente vontade de estar com você sempre. Ela tem ciúme de você, tem vontade de te proteger e tem vontade de ficar nos seus caminhos. Por quê? Essa pessoa aqui, ela gosta de você, ela tem um desejo de ofertar estabilidade. Ela sente muita vontade de te mandar mensagem, sente muita vontade como eu posso dizer, ela sente muita vontade de estar junto com você quase sempre, entendeu?
Ela entende que você é a oportunidade que ela tem para amar de novo, para ter alegrias, para ter felicidade, para ter uma vida diferente da vida que ela vinha tendo. Quando essa pessoa pensa em você, ela sente uma vontade de iniciar a vida dela na área amorosa. Ela sente vontade, ela acende a esperança dela de ter momentos favoráveis, tá? Se a pessoa acredita muito que ela vai alcançar o objetivo dela com você, que ela vai ter felicidade, vai ter êxito, tá? E ter alguma coisa com você. Por quê? Aqui, essa pessoa quer iniciar um ciclo com você, ela deseja muito ter realmente esse momento com você de desejo. Ela deseja te fazer algum tipo de convite para vocês saírem. Essa pessoa tem muito tesão, tem muita paixão por você. E vejo uma estabilidade acontecendo, vejo uma segurança acontecendo, onde essa pessoa vai demonstrar para você o quanto ela gosta, o quanto ela te admira. E vem sim um encontro entre vocês, você vai se permitir até o encontro. Então essa pessoa pensa em você de uma maneira amorosa, pensa em você de uma maneira, em uma maneira de ofertar o que ela sente por você. Existe muito sentimento aqui, muita vontade de estar junto, existe muito desejo e muito ciúmes, tá? Essa pessoa é uma pessoa ciumenta. Deixe o seu nome aqui para Dona Maria Padilha te abençoar, abrir seus caminhos e para você participar da corrente de oração para que as coisas possam dar certo nos seus caminhos, tá bom? Lembrando a você, se essa tiragem não combinou com você, assista o montinho do seu tranca-rua, tá bom? Ou participe da promoção das 5 perguntinhas. O WhatsApp está na tela do vídeo aí. São 5 perguntas, tá? Pelo valor simbólico, só com a sua energia. Não tem como não dar certo, né? A resposta é dada no mesmo dia via gravação de áudio ou gravação de vídeo. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Opção 4, Senhor Tranca-Rua. Que seu Tranca-Rua abençoe a vida de todos. Mentaliza essa pessoa que você nunca teve nada. É uma pessoa que você conhece ou que você está conhecendo, ou até um crush, uma pessoa que você deu uma ficadinha aí. Salve seu tranca-rua, vamos ver agora se essa pessoa pensou em você no dia de hoje e como ela pensou. Canal Enigma do Oriente. Eita! Você quer saber se essa pessoa pensou em você? Muito. Muito, muito, muito. Bom, pessoal, aqui está muito claro que essa pessoa pensou em você. Essa pessoa fica te observando, fica te vigiando. É uma pessoa que ela entende que você é uma pessoa especial para ela. Ela entende que você é um presente. Ela entende que você é uma coisa que a espiritualidade está trazendo para a vida dela. Essa pessoa ama a sua essência. Essa amizade vai para um outro patamar, porque essa pessoa já tem sentimentos por você, ela fica planejando coisas com você, tá? Na área amorosa. Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela tem até medo de te perder já, tá? Essa pessoa aqui, ela entende que você é uma pessoa especial. Essa pessoa aqui, ela acredita muito que se ela tiver determinação, vocês vão ter sim algo. Então eu vejo ela se empenhando, tomando coragem para te propor alguma coisa aí, tá? Muitos vão se declarar. Eu vejo momentos aí de paixão, momentos aí de celebração entre vocês, onde essa amizade vai para uma nova etapa. A espiritualidade também está ajudando vocês a ficarem juntos. Se a pessoa gosta de você, tem sentimento já, eu vejo as coisas indo de uma forma realmente mais ampla. Se a pessoa aqui. Você representa para essa pessoa a renovação na vida dela. Por isso que eu falo que vocês vão ter sim um início de alguma coisa aí, seja o que for. Amizade colorida, relacionamento, não importa. O importante é que vem uma estabilidade, vem momentos legais para vocês, vem momentos de colheitas. Gostou do vídeo? Compartilhe ele com seu amigo, com a sua amiga, deixe o seu like, ative o sininho e agradeça a espiritualidade. Coloque o seu nome para a corrente de oração para que seu tranca-rua abençoe você. Abra os seus caminhos no amor. Faça de você uma pessoa cada vez melhor. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gratidão a todos e um beijo.